Nerfurgal? Só vai ter Urgal? Pô, mas Urgal é foda, né? Não? Qual que tá sendo o meta agora, Urgal? Olha como é mágico o HG, né, mano? Tipo assim, moleque, a gente não alterou nada e agora estão usando o kit, tá ligado? Isso que é maneiro, mano. Eu falo, na double. Na double é triste, né? Urgal. Que esse kit faz, mata um cara, pega o kit dele pra mim. Tipo, mata o Kangaroo, fico de Kangaroo, tá ligado? Culpa do pombo? Não, mas tá certo, é isso mesmo, tá ligado? O Viking tava usando muito, muito agora, um tempo atrás, né? Parei de jogar HG 2018 e 2017, voltei. Porém, botar kit Madman no Flame era meu favorito, mano. Não dá pra ter Madman, mano. Não dá, não dá, desculpa. Eu acho maneiro também, era um kit muito bom, mas não dá, não. Madman vai ser só pra ajudar os times, mano. Vai ser impossível jogar. O Gal com Grappler é hit kill? Pô, mas o cara só tem três usos, porque não dá pra dropar, né, o Grappler. Então, tipo assim. É tipo o Demoman, tá ligado? É que o Demoman, ainda, na minha opinião, é mais forte ainda que o outro negócio. Quer dizer, não sei como é que tá, né? Vai que criaram uma estratégia aí. Maluca, não sei, né? Jellyfish. Ah, que legal. Que legal, né, galera? Pô, que bacana. 15 segundos. Ferrou. Queria só pegar um kitzinho, tá ligado? Se esse cara deixasse matar ele só pra pegar um Kangaroo que eu sei que ele tá. Nunca, nunca erra, né, mano? Graças a Deus, receba. Ah, Kangaroo também. Quando será que vai ter um HG 2.0? HG 2. Como que seria o HG 2.0? Eu sou muito saudosista, mano. Precisaria alguém tomar o. Tomar, tipo, o poder do HG pra ele fazer essa parada aí, tá ligado? Porque eu sou muito saudosista. HG 2.0 sem Kangaroos? Mano, a esperança que nunca morre é do Hytale, né? Mas, tipo, o Hytale é igual GTA 6, né? Não sai o bagulho, mano. Se o Hytale rolasse. Pô, sei lá, mano. Pelo que diziam, tá ligado? Daria pra fazer um HG top lá dentro. Receba. Salve, mano. Acho que eu mato ele. Dropou duas sopas aqui. Que é Hytale? Ah, um jogo do Hypixel que tava prometendo aí tudo. Prometeu tudo e entregou nada, né? Essa que é a grande realidade. O cara dropou todas as sopas pra mim. Que eu preciso. Ah, merda. Chegou um cara aqui. Ah, esse cara dropou muita sopa. O cara tá tankando tudo que ele sabe aqui agora. Tá. Cara é muito iron. Aí deveria ter seus ossos já feitos, mas os caras vão ficar polindo. Mano, não sei não, cara. Deve ser alguma coisa a ver com. O Raite foi anunciado antes da pandemia? Talvez tenha atrasado muito os caras, né? Esse pavão adicionar arma, helicóptero, dançando Fortnite. Mano, isso que é complicado, né? Tipo, eles deviam fazer um beta, não sei. Ih, eu tinha carvão aqui, por que que eu vou gastar? Tá de pântano, eu gostaria de um pântano aqui agora. Receba. HG sem kits. Mano, uma ideia que eu queria pedir pra vocês, ideia de evento. Faz tempo que a gente não faz um evento maneiro, né? HG normal, só que sem kit, evento foda. Ô, Vitor. Mano, pensa bem, mano. Pensa bem, mano. Imagina um vídeo de um HG sem kit. Pensa bem, mano. Você acha que ia ser foda? Tem saudade da época do Clash Clan? Mano, era divertido, mas eu acho que era mais uma questão da idade, tá ligado? Você tem saudade de brincar com o Max Steel? Sim, por causa daquele sentimento, tá ligado? Mas jogar em si, não sinto saudade, não. Mas era maneiro, né? Tipo, reunir a call com os parça e jogar um X Clan, tá ligado? Saudade de jogar MagWarrior com meu MCP é todo fudido. Então, você tem saudade da época, tipo. Da sua infância, sei lá, mas. HG no céu? Como que seria um HG no céu? Não era pra fazer peito? Não, eu quero fazer outra espada com isso aqui. A realidade é que eu queria fazer um bode, mas não. Eita, eu quero aquilo ali. Demon. Ah, mas é Switcher, né? Será? Esse cara que tava lagadão, né?
Pô, mas se eu matar ele, eu vou me ferrar, né? Será que tem digger nessa brincadeira? Meu Deus! Meu Deus! Caçapi meu brother aqui, mano. Receba. Ficha vai spawnar, né? Cara, eu vou plantar umas armadilhas aqui, porque eu acho que... Eu acho que é nóis, tá ligado? Cara, é muito demo, me tá louco, mano. Cara, eu acho que tava de graça. Cadê o torneio dos youtubers? Parceiro, se a gente for fazer um torneio de youtubers, acho que dá... Dá pra lotar uma sala de 10 players, tá ligado? Tô nem aí. Ui. Fui idiota aqui agora. Quanto tempo, Fish? Um minuto. Tá de boa. Campo minado aqui, hein, parceiro. Não sou um dos melhorzinhos com demo, não. Quem que é esse cara de fake? Fibonacci. Vocês assistiram aquele filme do Fibonacci? É o Código da Vinci, né? Caceta, e olha que eu tô com calça, hein? Peguei calça lá. Tá de brincadeira comigo. Oi! Receba. Peitoral. Receba. Ah, queimou o negócio. Tem nenhum level, não? Peguei Kikit, peguei Kikit. Eu ainda sou demo, man? Não. Quer dizer, sou. Ui, ele tá full Dima, né? Tá. Bom, bom. Pô, eu queria sair, mano. Fuck! Cara, dá pra gente combinar um esquema de corrupção aqui, né? Um caixa 2 dá pra gente fazer aqui, hein, ô Mariana? Eita. Se ela atacar o Fibonacci aqui, dá stonks, não dá? Não, eu não, pô. Ó, aqui, ó. Tá ligado? Não sei se entendeu. Eu não tenho nenhum balde, né? Slowness. Você entendeu? Você entendeu? Entendeu? Não sei se entendeu, mano. Não, eu não! Ai, caiu. Matou! Ai, não matou. Eu preciso de lobalde, manicitos. Eu necessito lobaldecito, mano. Peguei lobaldecito. Tá, recebo isso aqui. Não vou olhar o chat não, hein. Tô... marolando. Você viu Transforme despertar das feras? Cara, eu amei que você perguntou essa pergunta, mas... Não, não vi não. Transformer de exportar das flores, mano. Que é isso? Exportar das feras. Um é Switcher, o outro é Fireman, né? Ó, matando, carrão. Parece título de AV de HG antiga, é verdade, né? HG, o despertar das feras. Peguei 6 Ender Pearls. Gostaram? Quem gostou? Quem gostou? Pode falar pra mim, vai. E aí, That Is Stain? Não gostei, asmei. Aí sim, hein, memezão. Adoro um meme. Que meme é esse? Eu nunca entendi que meme é esse. Ô Fibonacci, como vem, mano? Seis minutos de kit, né? Meme do Angolando. Zé da Man. Eu tô ficando velho, mano. Não sei mais dos memes, não. Não conheço. Ó, vou driblar ele, hein? Marolou. Quem que é o Fibonacci? Guardói. Já vou com uma confiança maior pra matar esse noob. Fala tu, galera. Puta, não devia ter feito isso. Olha.
Receba! Se não for pra receber, nem fala nada, mano. Ai, que... Tô nem aí. Pô, não faz o menor sentido eu tá focando no Guardiã, né? Vamos combinar isso aí? Bora. Tá achando que eu tô de bobeira, rapá? Se pegar um Fireman também ia ser muito top. Vocês são mais fãs do Ctrl-C ou do Ctrl-V? Qual que vocês preferem? Pô, queria muito mais Sharpness, mano. Se fosse pra escolher um, pelo resto da vida, qual vocês escolheram? Ctrl-C ou Ctrl-V? Ai, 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 ai. GG, GG. Não, não, mano. Acho que ele é, hein, rapaziada. Acho que ele é, hein. Tô começando a achar que ele é, mano. Pô, acho que ele é, hein, rapaziada. Fim, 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 fim. Começando a achar que ele é, mano. Não dá pra usar Caps Lock? Não, pode usar sim. Fim, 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 fim. Pô, podia vir, né? Caralho. Ender Pearl satânica, mano. Bad Wars. I am Bad Wars. Taca no cara, taca no cara, taca no cara. Taca no cara, mano. Eu não. Okay, tem alguém me ligando. Receba, receba, meu Deus do céu. Caralho, gênio? O Guardiã virou o gênio da lâmpada? Que isso, mano? Deu mole. Se ferrou. Cara, tinha dois. Acabou os brocos, acabou os brocos, foi? Eu sou Fireman, né? Marolou, hein? Tomar no bio agora, hein, Guardiã. Fim, fim. Que se eu for postar esse vídeo, ninguém não vai entender o que eu tô falando. É a música, né, família Craft. Gosto de ser mal, o cara é mal e dá risada aí. Vou dar esperança pra ele e eu tiro a esperança dele. Como um soco. É nóis. Cara, mas ainda é pra poder vender, hein? Caralho. 20 segundos pro kit não poder usar mais. Tem que enrolar ele mais 10 segundos aqui. Ah, o bônus nem deu, né? Bora, Fibo. My new name is Fibonacci. É nóis, é nóis. Poderia me trapar aqui, né? Receba! Dá like favorito aí, galera.